Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Raquel Alzieira, sou jornalista e apresentadora do programa Giro da Gastronomia, programa de sucesso que você já conhece. Eu tenho um convite especial para fazer para você. Quer colocar o seu produto aqui no Giro? Vem! Entra no site girodagastronomia.tv, entra no Zap, dá uma olhada no clipe do Giro da Gastronomia. O seu produto aqui vai ficar maravilhoso. Você vai amar, será um show. É só você estar comigo. Falou em Giro da Gastronomia? O teu produto cairá muito bem com a gente, porque a gente vai estar girando e mostrando tudo o que há de melhor na gastronomia. Chegou, olha quem está aqui comigo. Eu estou muito feliz de estar ao lado dele. Ele já me faz rir lá na chegada já, gente. Uhum. Feliz Natal, né? Eu fiz questão de tirar a máscara dela. Né? É mascarada, banqueira, tem razão, porque há quantos anos... Você me sempre chama de velha. Mas há quantos anos está fazendo sucesso com o negócio do giro, das comidas, visita para o pessoal e tudo. Que bom que você escolheu também a minha casa. Olá, pessoal. Sejam bem-vindos. Não, eu não preciso nem apresentar o Moacir, porque, puxa vida, gente, quem não conhece Moacir Franco? Eu estou muito feliz mesmo de estar aqui com você. Eu quero saber se você sabe cozinhar, minha filha. Você que me deu. Hoje eu vou preparar um prato para ele maravilhoso, que é o filé de pescada ao molho do giro e uma salada caprese. Ele vai gostar, eu tenho certeza, hein? É, porque é o que eu estou comendo ultimamente. Né? A gente se garantir mais uns 6 meses aí, tem que estar salada, peixinho, não é não? Né, Zezé? Mas é por isso que você tem essa forma, você mantém essa forma, olha isso. Não, ele é, o meu público perguntou, quer que pergunte como é que é a alimentação dele, se ele mantém em forma, né? Não, sabe o que que é? Eu não faço muita questão de viver, não. Mas eu faço questão de ver a vida dos meus filhos. Eu quero muito ser companhia para eles, especialmente os mais jovens. Eu tenho um filho de 19 anos, dois, né? Um casal. Então eu quero estar presente na vida deles. Você tem que estar presente inteiro, inteligente, capaz de discutir uma ideia, trocar, e jogar uma bola, por exemplo, né? Essa é a cascata, não é? Eu só ia perguntar, você joga bola? Não, é porque ninguém joga, mas aí era um campo aí do lado. Vamos era um ver campo. Ali, me mostra pra mim. Vem cá, essa casa é bonita. E daqui, essa piscina, dá pra ver? Atrás desse mapa. E aqui, essa piscina bonita, gente, que casa linda, Moacir. É, essa piscina imunda, sabe? No tempo que as crianças eram pequenas, né? Era muito divertido. Isso aqui, por exemplo, essa casa aqui era praticamente um rancho. E tinha uma varanda aqui na frente. Aí, depois que eu vim para o SBT e tal, aí eu resolvi fazer a frente aqui, para ficar bacaninha para a família. E foi quando a gente deu esse aspecto assim mais colonial na coisa. Quanto tempo você está nessa casa, moça? Há uns 20 e poucos anos. 20 e poucos anos. Essa área do lado aí também a gente replantou tudo, porque isso era um brejo, né? Aí nós fizemos tudo aquilo que se faz, né? Fizemos uma drenagem e replantamos. Então aí tem mato de tudo que é qualidade aí, tudo que é fruta, tudo que é... Enfim, a passarinhada mora aqui comigo, a cachorrada mora aqui comigo e tal. E acho que tem um pouquinho de Deus também escondido. Com certeza, né? Vamos embora. Vem cá, eu tô sabendo que você está fazendo sucesso tremendo no Instagram, com as suas lives. Olha, tremendo você deve estar falando as minhas mãos, mas...
Ai, Moacir. Eu comecei uma live porque é o caminho que restava, né? A gente tá assim, eu fui despedido do SBT. É uma fase muito complicada no mundo, né? Todo mundo complicou. E, então eu falei, vou fazer alguma coisa que eu tenho experiência. Não sei se faço bem ou faço mal, mas eu sei fazer. Aí comecei a fazer essa live. E colocamos nas três redes e já fiz umas 900. Olha 800 e tantos, que é diária, né? Todos os dias. Todos os dias. Às 8h30. E falho, quando eu tenho que fazer um show, uma coisa assim, eu não faço. Mas e tem sido muito bem, porque multiplicou por muitos mil, assim, multiplicação tem sido. E para minha surpresa, multiplicou para jovem. É, de cada 100 pessoas que entram na minha live, os novos, é gente jovem, de 30 anos para baixo, né? Muita gente assim que está começando a pensar, a escrever, criar família e tal. É um tipo de público. E vem cá, muito você vai legal. Cantar para mim hoje. Então a gente vai fazer o seguinte: vai ser um programa muito musical, pode não, ser? Não vou cantar, não, mas ah. Não é cantar. Eu vou mostrar para você aqui como é que eu coloco a música na minha live. Ah. Não é que eu não cante, eu tenho feito uns shows, inclusive, muito bonitos. Essa Posso cachorra chama Saudade. Pô, amada, você tá bem? Tá. Chama Saudade. Saudade. Aqui são 7 os habitantes. 7 cachorros? Por favor, seja bem-vindo. Obrigada. Muito obrigada, viu, Moacir? Pronto. E aqui estamos. Aqui tem toda a sua história, né? Vamos ver um pouquinho, pode? Essa foto aí, isso aí é eu dando aula, estou ensinando esse menino. Isso, que ele bola. Não sabia muito, né? É professor de... Eu também não gostava muito dele, não sabia jogar bola. Isso aqui sou eu. É você? Acredite se quiser. Nossa, moça. Eu tinha 13, 14 anos. Uma das primeiras fotos que eu tirei, assim, oficial, né? Eu estava indo para Belo Horizonte para... Não lembro o que que era, aí eu tive que tirar a carteira de identidade, que era uma carteira antigamente. Uhum. Era uma carteirinha, assim. E aí eu tirei essa foto. Lá Quantos irmãos, Moacir? Nós somos 5 irmãos e eu tenho 6 filhos e 6 netos. A sua família tem alguém que era... Alguém era artista ou você que praticamente é o único? Não, a lenda diz que meu avô era um cantador que ele improvisava, ele andava a cavalo pela redondeza lá e a troco de cachaça ele improvisava. Aqueles versinhos assim, tipo pagode, né? Mas música mesmo, assim, não... O que tinha na história é essa aí. Claro que todo mundo cantava um pouquinho naquele tempo. Uma vez a minha mãe, por exemplo, tinha uma pensão. A primeira vez que eu cantei foi assim. Tinha um programa de calouro na rádio em Uberlândia e aí uma delas resolveu, uma das pessoas resolveu ir cantar. A outra, eu também vou. Aí foi todo mundo, inclusive eu. E aí todo mundo se deu bem lá nesse programa e eu dei mais, me dei melhor do que os outros que eu tinha. E você, era o que você queria cantar? Até ali não. Eu escutava rádio, né? Muito rádio, e os programas, novela de rádio que a minha mãe escutava. Mas depois não. Aí eu aprumei. Virei cantor de orquestra, né? Chamavam de crooner. E dali parou mais. Fui desembarcar em Ribeirão Preto, que era um rádio profissional. E de lá, as coisas... No prazo de 2 anos, eu saí praticamente da roça para a capa de revista brasileira, assim, campeão de carnaval, né? Dei muita sorte. Por isso que a gente tropeça tanto, mas... Aprender fazendo
É uma boa visão. E seus pais, na época, foram contra essa carreira que você seguiu ou não? Eles te apoiaram ou falaram, não, não era você que é meu filho? Ah, o pai daquele tempo não quer saber disso. É, não achava que não prestava. Pai, minha mãe queria que eu estudasse datilografia. Nossa, eu sou da época de datilografia também. Estuda datilografia, minha filha. Eu quero ver você. Nossa. Você vai ter um DR no nome. Né? Você lembra que quem tinha o curso conseguiu um emprego bem bacana? Ela fala, você vai trabalhar no Banco Crédito Real. Né? Tinha um banco chamado Banco de Crédito Real, de Minas Gerais. E ela sonhava isso para mim, ser funcionário do Banco do Crédito Real, lá de Berlândia, em frente à Prada, a companhia elétrica. E pronto. Ainda bem que não deu certo. Né? Ainda bem. Olha que coisa linda, ó. É. Olha isso, olha ali, diretor. Olha lá. Eles estão aproveitando a visita. Ah, meu Deus. Oh, que coisa gostosa. Estão aproveitando que você está aqui. Então, tem fazendo. Mais foto aqui, né, Moacir? Olha isso. É, mas olha das aqui. Crianças, sabe o que é? Quando eu me separei, a gente teve que tirar... Aliás, nem sei quem fez isso. Gatão, teve hein? Que selecionar. Gatão, hein? Põe gato nisso. Caraca, olha isso, gente. Aí... Então ficaram as fotos. É uma cesta. Eu quero agradecer ao Guilherme da padaria Carilo. Olha que linda. Para você, uma para você e para sua irmã. Como chama a padaria, meu filho? Carilo. Alô, pessoal da Carilo. Vocês que são aí da Mooca. Vocês têm filiais? Pode ser aqui em casa, filial. A gente aproveita e vende aqui umas refeições. Estou aqui gravando espontaneamente um depoimento sobre um presente que acabo de ganhar. Do Guilherme Carilo. Da padaria. Não dá para ver. Da padaria Carilo. Guilherme. Quintona. Assim tá bom? Ninguém sabe que sou eu que estou falando. Guilherme amado. Ah, Guilherme amado. Tá aí, tá? Agora, não manda mais cesta para ela, manda para mim. Sim. Já estou aqui na cozinha do Moacir, eu já preparei todo o mise en place do prato que eu vou preparar para ele, que vai ser uma salada caprese, ó. Já estou aqui com a mussarela de búfala cortada, o tomate também. E aqui alguns antepastos que a irmã dele... Sirlene. Sirlene, essa é a irmã do Moacir. Meu Olha, nome é Sirlene. Sirlene, muito prazer, né, Sirlene? Você que prepara. Já teve restaurante. Já? Já tive restaurante. Eu gosto muito de cozinhar. Portuguesa, está indo para Lisboa agora. Ela é muito conhecedor de cozinha. Você gosta de cozinhar? Gosto. Cozinha bem, que eu falei para o Murilo. Olha que berinjela bonita. Aprender a fazer, eu gosto. De ensinar também. Você vai me dar uma nota depois, né? Porque, ó, meu mise en place está pronto ali, tudo limpinho, né? Você vê que eu cozinho dessa forma. Ensino meus alunos dessa forma. Que tem que ser limpinho. Ah, do peixe, eu queria que você comentasse bem isso. É, eu lavo um por um. Eu esfrego. Não, porque tem muita gente que não lava. Eu esfrego ele debaixo da água ali bastante. Eu faço isso aqui, ó, quer ver, ó? Faz uma esfoliação. Uma judiação, esfregou o peixe embaixo da água. Mas é assim, ó. Vai afogar o peixe. É, eu também lavo. É, porque não, de jeito nenhum. Aí depois, é, ó. Normalmente é assim, não. Antes de comer, tem que lavar. Aí mas se lava aperta. Muito, ninguém lava o peixe.
Tem muita gente que não lava, ó, perto. Tá vendo? Olha, o peixe bem lavado. Eu vou fazer esse filé de pescada com o molho do programa Giro da Gastronomia, que é um molho que vai... É, pimentão amarelo, pimentão verde. Eu coloquei um pimentão. Eu queria que você caprichasse na explicação desses molhos, porque antes de eu não tomava muito conhecimento dessas coisas, e agora como eu como muita salada e coisa light, assim, eu como muito peixe, franguinho e tal, eu dou muito valor agora... A tudo isso. É, eu dou muito valor... E eu queria tanto que as pessoas descobrissem o que eu descobri. Que eu praticamente eu como salada. Depois saudável. Sobra um espacinho, eu ponho comida em cima. Uhum. Entendeu? Mas a minha base hoje em dia é salada. Isso, isso. E toda a comida que ele come, por exemplo, aqui também eu faço assim, com pimentão, essas coisas todas. Ou seja, ele repete comendo legumes. Uhum. Sempre. E sempre usando bastante azeite, né? Você usa bastante azeite? Muito azeite. Muito azeite. Eu também sou contra o óleo. Né? Você sabe que nós fomos para a Grécia fazer o giro lá. O governo da Grécia nos convidou. Que ano que foi, diretor? 2014. 2014. Nós fomos para lá, ficamos uma semana mostrando a gastronomia de lá para cá. E lá eles não usam óleo. Não usam óleo. É azeite. Azeite puro. Muito azeite. É tão importante isso, né? O azeite é maravilhoso. Eu acho isso, cozinha, tão importante como música, literatura, né? Eu digo que se você não amar o que você faz... É filosofia isso. Se você não amar o que você aqui, faz aqui... Aqui, no caso, filosofia. É, se você não amar, você não faz bem. Porque você lida com o alimento nas mãos. Então, se você errar em alguma coisa aqui, você faz a pessoa que vai comer... E aqui eu fiz, ó. Eu já cortei o pimentão... em lâminas, o verde, o amarelo. Aqui o alho, ó, muito bem macerado. Aqui o alecrim, que eu coloco o alecrim, tudo lavado. Então, a salsinha, que também é bom. Azeitona preta, sem caroço, a verde. Aqui eu coloquei uns ramos de alecrim para fazer a decoração. Aqui o manjericão em folha, que vai para a salada. Alcaparra, que não pode faltar em peixe. Eu uso muito alcaparra. Folha de louro, amo folha de louro. Pimenta ralada, né? Aqui tem pé de louro enorme. É, a pimenta ralada é muito pouco que eu uso, tá? Às vezes a pessoa se assusta, mas é muito pouco. O sal rosa, que eu gosto mais do rosa. Aqui também. É, e muito pouco. O limão, que não pode faltar pro peixe. O azeite, azeite grego, ó. Isso aqui é grego, terra creta. É muito bom. É seu. Não, eu trouxe para você, né? Obrigado. Farinha de trigo para o peixe e também o champignon em lâminas, né? Que eu faço esse champignon assim, como salada. É muito bom, muito bom. A cebola também aqui em rodelas, que não pode faltar para o nosso peixe. Então, enquanto eu vou cozinhando, você fica do meu lado... Eu faço o que você quiser. Canta ou não? Não, eu giro. Começar, pode ser? Você me ajuda? Claro, então vamos lá, gente, eu estou muito feliz de estar aqui na cozinha do Moacir Franco e preparando esse prato para ele, né? E para a irmã dele, a Janete, Silene, linda, e sim, vocês vão experimentar da minha comida hoje. Então a gente coloca o azeite, vou fazer esse molho do nosso peixe, tá? Também gosta? Gosto, eu faço com tá. A gente dá uma refogada com o alho. Você vai levar um susto. Por quê? Eu junto todos os doces numa colherinha assim, como? Aí eu venho com a cebola. Eu gosto muito de fazer cebola caramelada. É muito bom, né? Ah, isso é muito bom. Puxa demais. Cebola caramelada. Pega, ó. Colocar um pouquinho de alecrim. Champignon. Foi uma fase difícil aqui de dinheiro. Você trouxe esse fogo? Esse quê? É meu fogo. Mas foi super gentil. Um dia eu vou lá. Você vai, né? Vou. Ó, agora eu coloco. Fazer meu arroz. Fazer seu arroz. Super cá. Por exemplo, esse pimentão, ele vai ficar cru. Não vai porque vai. Eu vou deixar ele cozinhando. Eu já, ó, já puxei todos os ingredientes. Agora esse pimentão, ele vai ficar aqui tampado em fogo baixo. Por aí? É, só um pouquinho.
mulher botar vinho na comida, eu sempre acho que funciona é um vinho. Agora eu tampo, ele vai cozinhar um pouquinho. É, sem o cozimento errado. Vamos temperar aqui o peixe. Tô lembrando do jacaré. Tá lembrando, né? E sua mãe fez e ficou gostoso? A minha mãe fazia do jeito dela, né? Mas ficou gostoso? Ela tirou a carne que tinha, né? O jacaré tem uma carne grossa, que nem o jaú, você conhece o jaú? Não. O jaú, quando... O peixe de mar que tem esse jeito, assim, isso, né? Oi? O peixe do mar tem o couro que nem do jacaré, assim. É grosso. É. Ah, o próprio bacalhau tem couro grosso. É, né? Tem. A crosta do bacalhau é bem grossa. Então, esse jacaré foi muito engraçado. Eu coloquei limão. Eu já coloquei um pouco de pimenta, orégano. Eu não coloquei muito sal, não, tá? Não, aqui também não. Então, eu não coloquei, não. É um pouquinho mesmo. Tá? Aqui esse, é pouco. Esse peixe, qual é a marca dele? Esse é o filé de pescar. Filé de pescar. Você sabe que eu não achei, eu não sei o que está acontecendo, dizem que não é época, mas eu queria o linguado, não encontrei o babeiro. Só amante da Serra Gaúcha, nem vou falar a marca, todos eles são muito legais comigo. A prazer casa, imenso conhecer você pessoalmente. É falsa. Vamos ver, fazer aqui. É. Delícia, muito berrinho esse aí. Você gostou? Nossa. Tá vendo? Você tá meio na dúvida, né? Que beleza. Você gostou? Não gostou? Deixa eu cozinhar mais. Abaixei bem o fogo. Vem cá aprender a montar a salada. Vem cá. Essa daqui é a salada que a gente faz agora. A gente pega aqui um pouco da pimenta. Eu chamo a atenção do espectador que o fogo tá aceso ainda. Eu tô gastando gás no Moacir. O meu dinheiro tá indo embora. Tá indo embora, meu Deus do céu. E agora? Se correr o boato que eu fali é por causa. Você tá vendo que tá cozinhando ali, né, Moacir? O fogo da Raquel. Moacir, você tá vendo que o pimentão tá cozinhando, né? Ó? Sim, as minhas custas. Nossa. Cortei a batata, cozinhei. E daqui a pouco, depois que o pimentão estiver cozido, a gente coloca a batata, a salsinha. Frita o peixe, monta na travessa o peixe, o molho. O peixe, o molho. Você cismou com esse fogo? Não, eu pego fogo. Por quê? Fico bêbado, meu bem. Eu também fico bêbada, mas não pode. Não estou esperando você ficar bêbado, desde que você chegou, você não, não resolve. Não resolve, né? A situação. Vamos ver. Aí. Tá vendo? Olha, Silene, que bonito. Nossa, Silene, tá ó. Maravilhoso. Isso é pescadinha? Isso é filé de pescada. Que beleza, hein, Silene? Ah, que hermosa. É corpo muito esse. Vale e africano. Que bem, é assim, o San Pedro. Esse peixe, ele sai andando pelo cerrado, sabia disso? Não. Me jura? Ele anda no meio do mato que nem tatu, onça, limão. Olha que gostoso, agora faz isso assim, ó, no seu
de novo. Põe lá em cima da mesa que agora vou ficar mais fecha. Fala, faz favor. Por favor. O Moacir Franco é meu auxiliar na cozinha. Eu estou super feliz de estar aqui. Ela pensa que é de graça. A irmã dele também linda para me ajudar. Essa é de graça. Vamos lá, fazer só uma virada. Boa, vou te fazer logo. Mas ele vai fazer mais. Vai. Não, ele vai fazer. Não, gente, já está correndo. Vamos comer, pronto. Vamos que já está pronto. Pronto. Vamos colocar esse molho agora. Ó. Se por favor. Vamos. Ai, senhor, olha o microfone. Estamos indo. Nossa, que mesa linda! Vou deixar o microfone aí. É, Moacir Amado, meus patrocinadores, Avental e Companhia. Avental e Companhia. O Júnior e a Luana. Você precisa ir para a cozinha. Você precisa ir para a cozinha. Vem cá, Silene, linda. Isso aqui do que se trata? Esse é um avental de cozinha. Que eu estou dando para a Silene também. Vem, Silene. É, ele, como é, tem, esse Companhia envolve cueca também? Não. Muito obrigada. A máscara do giro para você. Isso. Máscara do giro. Boa, agora você já pode cozinhar, você tem avental. Isso. Não tem mais. Tira a foto. Tá, agora tem os presentes. Maristela Joias, esse é para você. Esse é para a Silene. Aí sim. Abre rápido. Obrigada. Vamos tirar a foto rápido, depois você abre. Agora gente, eu tô morrendo lá. De calor. Ó, guardanapo. Podia ter arrumado a mesa lá na sala, tinha um quadro. Eu vou fazer a despedida já, tá? Do programa. Deixa eu mandar ele sentar ali também. Senta aqui, amada. Enxuta o rosto, tá suado. Muito suada, né? Morrendo de calor. Liga o ventilador. Não, vai que vem aqui. Achou? Ajeita aí. Peraí. Ainda bem, né, que eu tenho um assim pra me falar. Estou muito feliz, viu? Muito obrigada. A gente também gostou de te receber. Né, eu gostei mais ou menos. Né? Já pode servir? Vai servindo que eu vou agradecendo pro meu público. Não, obrigado, meu muito amor. Obrigada. Te amo, viu? Volte sempre, obrigada. Viu? Eu volto. Tá? Gira à vontade aqui. Obrigada, viu? Que vocês precisarem é só chamar, tá bom? Gente, eu amei esse programa. Tem que acabar, infelizmente. Mas eu tenho certeza que você gostou, né? Então você tem que assistir o nosso Moacir Franco nas Começa lives. De novo. Você tem que assistir o Moacir Franco nas lives do Instagram, @ Moacir Franco, né, Moacir? É em tudo que é canal que tem, eu tô lá 8h30. Isso, 8h30, ao vivo, tá? O programa Giro da Gastronomia agradece a sua companhia. Até o próximo programa. E um beijo no teu coração. Feliz Natal, que esse programa é de Natal. E agora? Bom. Quer dizer que eu estou feliz, porque é Natal e o Edicetri Tal somos nós aqui. Né? Gente, um beijo. Feliz Natal com Jesus, hein? Ele é o aniversariante. Amém. A pessoa mais importante. Amém. Vamos lá, se serve.